na legislatura anterior, lá no, na Câmara Federal, eu era deputado federal, nós assistimos o cabo Alciolo subir na tribuna e pedir o fechamento do Congresso Nacional. E nós ficamos calados, achando que era normal e que ele estava ali com o direito dele de exercer o seu mandato. Ali foi o quê? Por quê? Porque na hora que a gente permitiu ele fazer aquilo, começou outros reproduzirem, e por incrível que pareça, hoje tem candidato na rua que fala de democracia, que é querer ser candidato a vereador em várias cidades e que está com cartaz de fechar Congresso Nacional e Supremo Tribunal Federal. Ou seja, não sabem nem o que diabo que estão fazendo ou estão falando. Né? Então, nós precisamos reagir, e aqui não está fácil no Congresso. Precisamos organizar fora para ajudar a fortalecer a luta nossa aqui dentro. Também é dizer a vocês que não só essa agenda que nós estamos construindo, que não é apenas um projeto de lei, mas tem que ser um projeto de resistência. Então, independente do que eu falava hoje para os partidos de oposição, eu disse, olha, nós não temos votos para votar um impeachment. Então, vamos ter pelo menos a competência de construir votos para não permitir que esse projeto ditatorial do Bolsonaro seja imposto, porque ele está tentando. Você percebe que ele flerta, né? Ele tenta ver que não deu certo e volta. Vai lá para a porta do Exército, fala de novo, que está do lado deles, e aí a reação todas das instituições e da sociedade, aí ele volta atrás. Ou seja, ele vive flertando para tentar ver até a hora que ele consegue o que ele está querendo, que é impor a sua ditadura. Como nós não vamos permitir, temos que nos manter unidos, porque agora que foi 1 ano e 4 meses, imagine o resto dos anos aí, caso eles permaneçam no governo. Não será fácil, é desanimador, mas nós não podemos desistir.